A Ararinha Azul tem mãe? Ué, claro que tem. Inclusive foi ela que pediu pra levar a filhinha dela de volta pra casa. Ah, e a desculpa, eu não tinha percebido como eu eu vou gravar um vídeo de um jogo que eu joguei e eu já tenho alguns personagens. Entendeu? Ficar preso, né? Imagina esses bichinhos presos. Eles Eu devem ficar já joguei um pouquinho desse jogo. Promete que vai citar eles? Aqui. Prometo sim. Então. Porque hoje eu vou ter festinha aqui no meu barraco. Vou te arrastar pro beco. Aqui, ó. Sou do clã Tira. Eu sou filho de Rocadilha. Eu tenho aqui R$50. Eu não tinha antigamente que jogava. Assim, você pode seguir algumas. Tô jogando muito. Só como assistir. Jogar uma segunda partida, pessoal. Eu vou ganhar essa partida, esse torneio, sem usar anúncio. Então, pessoal, eu vou acabar com o vídeo por aqui. 4 minutos pra nada. Mas, brincando, pessoal. Hoje é vídeo especial.
E hoje a gente vai ver meus arquivos. Ó, pra quem quer saber o nome do meu canal, aí. Ashley, look at me. Juninho Bergatich. Seguindo seguidores. Então, aqui ó, pra vocês. Aqui comentavam também. That's the question. That's the question. Então eu consegui o Cristiano Ronaldo. O comportamento define uma pessoa. Trato bem na sua direção, quero ver escapar dos meus tiros. Poder da matemática na quinta equação. O movimento em falso já era vacilão. O segundo capitão da tripulação. Sou que King, além da geração. Trato bem na sua direção, quero ver escapar dos meus tiros. Poder da matemática. Todo mundo sabe que eu sou mais lábio. Resgatar. Que pesquisa de mim, olha tão minha. Que o coelho não te pegou? Deve ter batido a cabeça pra se achar mais rápido que o The Flash aqui. Eu treino quase todo dia. Você sabe a velocidade do som? Você sabe a velocidade que a chuva cai, meu filho? Eu voo como águia. Você voa igual uma águia. Eu decolo igual um avião. Se você Fica na quinta equação. O movimento em falso já era vacilão. The feeling won't let me sleep, 'cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss is all it takes, falling in love with me. Eu e a Laís. Possibilities, I look like all you need. Isso não The tá uma feeling won't cabeça. let me sleep. Fala o alfabeto mais rápido que eu. The feeling won't let me Fala o alfabeto mais rápido que eu. Desafio aceito. Ah, que essa sendo é quase meio fechado no... Nossa, seu Fala o estilo de alfabeto desenho mais rápido que eu. Desafio aceito. lindo. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, O P, Q. alfabeto. Você é que ajudou que foi Ela demonstrou. aqui ó, já Eu tô beijando sem querer ser que Deus abençoe sua Sabe o que a boca do Aqui, ó, Jax Doris. fez? A gente tava comendo Ele bife com tá batata tentando digital fazer e a cada uma 2 minutos o Jax ficção. colocava sal. E era Ele tá esquisito porque tinha gosto de tentando batata fazer uma doce. E a Pum me perguntou, ficção que é ficção. batata doce? Ele falou, não. E a cada 2 minutos é... É verdade que o chocolate é muito porque é melhor do que o acredita. Não. Falta pouco para o pessoal, como eu cheguei Diogo, no Kawaii, parabéns. que você poder me ajudar. Olha, cara. Por causa disso, você saber o meu nome, Muito obrigado. eu vou te seguir. É. Eu já tô te seguindo. É. Ficção, Pieto. É o Pieto! Olha a carinha aí. E aí é só alegria. E aí é só alegria. Pessoal, E aí é só alegria. sigam o Pieto. Sigam o Pieto.
Então, falou. E lançou essa brava aí pra mim. E comentou assim. Falta pouco. Ficou O pessoal ótimo. mexe aqui no... Esse líquido preto se chama ferrofluido e ele Ficou foi pode banido dos fazer Estados o Unidos. que Dizem que esse quiser. líquido é um perigo para a Ainda sociedade, bem mas eu que não o tenho medo que dessas mentirinhas. Eu ficou despejei o líquido preto num fora objeto da transparente e quando eu aproximo um ímã perto... Ponto. Entendeu? Tchau, galera. E não esquece de me seguir. E eu vou voltar a gravar vídeos aqui. Falou.